Olha o gol! Gol! Do Guarani! A bola pra área, passa, tirou! Alisson! Vem o chute do Wenderson, jogada perigosa demais, cobrança de escanteio surpreendente. Wenderson, cruzamento na área, desvio do Bruno Mendes. Passe nos pés do Wenderson, ele recupera pro Guarani, desce em velocidade. Passe aberto pela ponta esquerda com o Derek. Regis bate pro gol! Veja aí como a segunda bola sobra com o Mirassol, aí a pressão feita. Recupera o Guarani. Tenta o giro pra cima do Wenderson. A proteção, recuperação na bola. Pega, faz a bola à frente, chega bem pra cortar aqui o Wenderson. Já acelera a sequência. Olha a boa bola no meio da caneta do Xavier. Danielzinho cai, pede falta, a arbitragem deixa o jogo seguir. Aí chega pra tirar o Wenderson. Ela chega alta, ainda assim controlada. O Wenderson, Bruno Mendes. Boa enfiada de bola pela direita. Aí a tabela com Bruno José. Vai chegar na bola. Aí toca a bola o time do Guarani. Saída de bola ali pelo meio com o Regis. Está sozinho. Bola pra dentro da área na cavadaça. Saiu muralha do gol. Vem Persson, lançamento, bola boa por baixo, salvou bem demais o Wenderson. Jogada de linha de fundo, cruzamento no meio da área, chega bem a marcação e corta. Boa bola, Vinegra. Tenta o cruzamento, para nos pés do Wenderson. Dudu, pra Veiga. Levantamento, meia altura, passa o Wenderson. A sobra vem, bem demais pra cortar o Wenderson. Sai de soco, tem sobra. Thierry bateu bonito, explode na marcação outra vez.
Like if it's worth it. I told her there's a that's why I scheduled a day for it. We go back in time. I know you got something to say. Then on my turn, I'ma tell it to you straight.